tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal Mala na Estrada. Galera, hoje estamos aqui em Armação dos Búzios, cidade que fica na região dos lagos do Rio de Janeiro. E daqui partiremos em uma viagem para Belo Horizonte, capital de Minas Gerais. E vamos novamente com a Buzer. O ônibus vai partir agora às 20 horas desse posto. Posto Búzios do Futuro. E a previsão de chegada lá na cidade é às 6h50 da manhã. A parceira da Búzer para essa viagem será a RE Tour, beleza? Então, bora lá para mais uma viagem? Roda a vinheta! Bom, galera, cheguei um pouco cedo, agora são exatamente 18 horas, vamos aguardar o ônibus por aqui. Olha que bacana, temos aqui um BR Mania, dá para comprar água, o que comer aí, ó. Essas mesinhas, vamos ficar por aqui, daqui a pouco irão sair vários ônibus da Búzer aí, beleza? Bom, gente, eu tenho que ficar acordado à noite, então estou tomando um energético para conseguir filmar a viagem, beleza? Bom, gente, a Búzer mandou a foto do ônibus que iremos viajar e ele será de piso baixo. E carro de piso baixo e à noite é meio complicado fazer filmagens. Mas vamos lá, vamos tentar fazer um vídeo bacana, beleza? Olha aí, galera, nosso ônibus chegando. RE Turismo. Daqui a pouco vamos embarcar. Uma parada aí eu mostro o carro melhor, beleza? Bom, galera, aqui já tem um diferencial no carro. Ele é leito aqui na parte da frente e semi-leito na parte de trás. Essa portinha dá acesso ao semi-leito e a porta da frente ao leito. E o banheiro é embaixo. Bem diferente, né? Como eu vou lá no semi-leito, eu vou tentar filmar a parte do leito agora, beleza? Aí, galera, nosso motora deixou. Mas entra aí pra mostrar. Olha que bacana, bem diferente, ó. 11 poltronas leito. Olha essa, que bacana. E aqui tem uma porta que dá acesso ao semileito, que dá acesso ao banheiro na parte de baixo. Legal? Olha aí. Poltronas bem largas, bem espaçosas. Bacana o carro. Agora vamos embarcar no semi-leito e eu mostro lá, tá bom? Vamos lá. Aqui, galera, é o banheiro, aqui embaixo. E aqui é o semi-leito. Olha a porta que eu falei. Vamos contar quantas poltronas tem
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 poltronas. Temos uma geladeira aqui no fundo. Olha, temos águas. Bacana. Bom, galera, o carro possui piso normal, descanso de pernas, apoio de pesa bem largo, porta-copos, tomadas USB, cinto abdominal, reclinação boa, 4, 5 dedos, ar-condicionado e luzinhas de leitura, tudo ok, poltronas na cor azul escuro, capinhas com logotipo Buzer em todas. Um carro bacana e bem diferente aí para a nossa viagem, beleza? O ônibus partiu, galera. Perdi um pouquinho da saída, beleza? Mas tá valendo. Saímos no horário.
Bom, galera, 1h, parada aí de 30 minutos aqui no Graal Silvius, na cidade de Juiz de Fora. Vou lá no banheiro, vou comer alguma coisa. Daqui a pouco eu volto para mostrar um pouquinho do nosso ônibus e um pouquinho dos outros que estão parados aqui, beleza? Bom, galera, aqui temos 3 campeões invictos DD: Brasil Bus, Ecopolo partindo. E aqui temos o Rio Transporte, leito total. Bonito carro, né? E aqui temos o New G7 da Útil, Guanabara, para Belo Horizonte. E o G8 da Cometa, também para Belo Horizonte. O belo G8 da Cometa. Chegando aí um ES Turismo, empresa que fizemos Vitória, Rio de Janeiro. Carros muito confortáveis. Bom, gente, o carro é um Marco Polo Paradiso 1200 G7. É um 6x2, com 2 serviços, semileito e leito. Carro de prefixo 4260 e a mecânica dele é Mercedes-Benz. Chassi e motor Mercedes-Benz. Até hoje, galera, eu só vi um carro nessa configuração. Foi um carro da aviação Cometa. E esse, justamente, é um ex-Cometa. O motorista me comentou que eles possuem 2 unidades igual a esse carro. Bacana, né? E bora continuar a viagem. Thank you.
Bom, galera, é isso aí. 5h30 da manhã, já chegamos aqui em Belo Horizonte. Aqui é Timbiras, Barro Preto. A viagem foi tranquila, o ônibus muito confortável, os motoristas muito profissionais, a máquina bem diferente, o ônibus, a configuração dele, né? Bem bacana, eu gostei bastante. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já deixa aí seu like. Se você é inscrito no canal, valeu, obrigado. Se não é, se inscreva para dar aquela força. E até aquele próximo vídeo. Valeu, gente. Abraço a todos. Tchau.